para falar um pouquinho sobre a coleção. E eu estou com a Adriana, tudo bem, Dri? Tudo jóia. A Adriana vai vestir os looks e a gente vai falar um pouquinho das peças, um pouquinho das tendências que a Caule usou para trazer essa coleção esmeralda, que já está nas lojas e fazendo o maior sucesso. Esse primeiro look que a Adriana está vestindo já começa com uma tendência que está super em alta, a gente tem visto bastante nas passarelas e já está aqui na Caule, que é o veludo molhado, né? Vejam que ele é um veludo molhado com estampa, o que a gente não tem visto muito, a gente tem visto mais liso, mas a gente já trouxe com estampa, que é uma tendência bacana. O rosê está em alta também. Aqui a gente traz transparência nesse decote, muito sucinta, porque a gente tenta adaptar a moda lá fora para a moda evangélica, com o vivo na cor vinho, porque ele aparece aqui. E a gente traz um peplum, olha que bacana, ele tem um peplum não aqui para dar volume, mas um pouquinho na cintura. Roda um pouquinho dele para a gente mostrar. Olha que lindo, ele vem com esse peplum, que dá todo um charme na peça. E a gente fez essa composição com sapato prata, que também tá uma tendência super legal para dar essa composição e deixar o look super mais rico, né? Ficou muito bacana o look com o sapato prata. A gente investiu aí em veludo molhado, porque se é tendência, aqui tem. Esse look que a Adriana tá vestindo, ele é composto de um tubinho mais estruturado, em linho, na cor ferrugem, que é uma cor invernal, e acompanha um Spencer, que veio numa tendência, gente, de animal print. O animal print, o ano passado, deu uma caída e esse ano voltou com uma força total aí. Apareceu em diversos desfiles internacionais e a gente trouxe essa tendência para dentro da Caule, adaptando, é claro, ao nosso mundo evangélico. Então, Dri, abre um pouquinho pro pessoal ver. Veja, gente, ele é um tubinho, tem um detalhezinho aqui para valorizar a cintura. Ele vem com um vivo do lado, da mesma tonalidade. Gente, o toque desse Spencer é uma delícia, ele é um cetim duplo, é muito gostoso o toque, ele não é pesado, ele vem com uns prespontos bem de leve, parecendo aí aquelas bomber, mas como a gente tá numa pegada mais estilosa, a gente traz um pra vocês em Spencer, que fica mais chique e mais adequado pro nosso público. É, Adriana, ficou muito bonito, ele tá muito bacana, vejam que ele veste super bem, tem recortes para valorizar. Então é uma peça que tá linda da coleção Esmeralda. Vou falar uma palavra que resume esse look, é romantismo. Eu tô apaixonada e a Adriana também amou quando colocou, né, Dri? É, poá é uma textura, é uma estampa que não sai de moda, né? E a gente percebe aqui que essa tonalidade que eles misturaram, um tom de azul, ficou muito bacana, misturado aí com, vamos dizer, um coral, misturado com rosa. Não é bem um laranja isso daqui, tá puxado meio por um coral quase rosa, tá muito lindo a pegada dessa mistura que eles fizeram. É um vestido tubinho, muito bacana, porque tem uma manga, ou seja, se você tá em um lugar onde você quer tirar, ele não é sem manga, ele tem uma manguinha, depois a gente vai tirar pra vocês observarem. E o que que a gente consegue visualizar nesse Spencer? Isso aqui é um casaqueto, tá? Ou Spencer, da maneira como a gente quiser, é de Bengaline. E ele vem numa alfaiataria repaginada, gente. Isso tá aparecendo demais nas passarelas. É uma alfaiataria mais puxada pro militar. Olha o detalhe disso aqui. Olha o carinho que tiveram para fazer essa estampa, esse blazer. Misturando aí a estampa com o vivo, com o cinto. Vira um pouquinho atrás, Dri. Olha que gracinha, gente. Vou tirar a etiqueta que fica feia, né, gente? Olha que gracinha. Esse peplumzinho aqui, olha que valorizada que dá na roupa. Dri, você tira o casaquinho só um minutinho pra gente mostrar o vestidinho? E olha que graça, se você tiver no lugar que você queira tirar, se tiver um calorzinho, você pode tirar porque ele tem manguinha. Gente, eu estou apaixonada por esse, vocês. Bom, trouxemos esse último look maravilhoso, com a cara do inverno, com uma saia linda demais, recortes assimétricos, super tendência para o inverno, ficou maravilhoso esse look da Adriana com essa camisa preta, olha que linda, gente. É aquela camisa que não tem nada e ao mesmo tempo tem tudo, né, Dri? Uma camisa de um crepe bem fininho, tá? Muito bacana e com uma aplicação de renda aqui, gente, nesse fazendo esse V, super valorizou a peça. É bacana que você pode usar com outras peças, tem uma versatilidade boa. Esse conjunto, você pode usar tanto a blusa contra a saia, quanto essa saia contra a blusa com jaqueta, com alguma coisa mais pesada por conta do inverno. A gente misturou com uma bota, olha como deu um ar super
bem invernal pra Adriana aí. Adri, dá uma voltinha pra gente mostrar que a saia é mais comprida atrás. Olha que linda, gente. Essa coisa assimétrica tá super em alta e valoriza demais o look. É uma peça linda. Quando tiver um frio bem forte, você coloca uma meia fio 40 e investe aí nessas bomber que tá usando, uma coisa mais, uma jaquetinha mais puff, que vai ficar lindo. Algo no pescoço, um cachecol, um look super versátil. Eu também tô de caule, eu tô com um vestidinho da coleção Esmeralda, Ladylike. Ele vem numa pegada de neoprene bem light, as mangas em azul marinho, aqui estampadinho, vem com um decote aqui, bem romântico esse look que eu escolhi pra apresentar hoje pra vocês esse vídeo. Bom, obrigada, Adri, mais uma vez pela colaboração. Obrigada a vocês pela audiência, espero que vocês tenham gostado. Isso é só um pedacinho da coleção Esmeralda, viu? Tem muito mais coisa aqui na loja. Vem pra cá que você vai amar. Um beijo, Deus abençoe vocês.